Eu acho que o Bolsonaro assustou tanto o Supremo, entendeu? Ele assustou tanto que o Supremo precisou soltar alguém que pudesse ter peso para enfrentá-lo. Sabe? É porque jurídicas as decisões do Supremo não foram. Não foram jurídicas. Eu nunca tinha pensado nisso. Mas eu tenho certeza disso. Porque assim, eu olhei aquelas decisões de todos os ângulos. Né? Nem a do Fachin, que foi a dos embargos de declaração. E não se anulam 4 processos em embargos de declaração. Então assim, não tinha fundamento jurídico para aquilo. Aí vieram as decisões da suposta parcialidade do juiz. Né? E a coisa foi ainda mais grave, né, em termos de falta de sustentação jurídica. Qual é a explicação? Eles precisavam de alguém que tivesse como discutir ombro a ombro com o Bolsonaro. Força para isso. Não tem. Eles soltaram o Lula